Pessoal, eu fui tomar banho e eu não havia reparado, mas hoje é dia de treinamento da Esquadrilha da Fumaça e eles são daqui de Pirassununga, né? Só que eles já fizeram vários movimentos, como é que eu posso falar? Vários o quê? Aqui na cidade. E eles estão muito longe agora. Olha eles treinando lá, ó. Só que a árvore tá justamente na frente. Mas tem uma ali, ó. Eu vou tentar ver se eu consigo mostrar pra vocês. Tá vindo pro meu lado. Achei. Olha ele aqui, ó. Esse é um dos sete que tá por aqui hoje. Olha lá. Eles ali, ó. Deve estar terminando o treinamento já. Daqui a pouco eles vão embora, certeza. E hoje daria uma gravação boa. Porque como o fundo está bem claro, no sentido de mais limpo, né? Mas eu perdi a oportunidade. Como Pirassununga não está longe daqui, eles vão treinar. Depois eles vão embora para casa descansar. Eu estou balançando que eu estou num lugar muito alto. Na verdade, estou em cima de um telhado. Estão se preparando para fazer um movimento. Olha lá, tá vendo eles lá. Olha lá, tá vendo? Voando três de ponta cabeça e três normal. Eles estão muito longe, gente. Não parece, mas estão muito longe. Olha, estão olhando assim, parece que estão tão pertinho, né? Lá vou eu pro lado da árvore novamente. Tá três de ponta cabeça, três não. Lá vou eu pro lado da árvore. Vou fazer um corte aqui. E esse fica isolado, não sei qual o motivo, mas ele fica isolado. Virou, fez um movimento e agora vai descer. Pegando velocidade, acelerou. Às vezes chegar no alto ele se solta. Olha lá como é que ele faz, ó. Olha lá, parece que tá totalmente. Aí desce. E pra ajudar tá começando a chover. Pessoal, eu fui tomar banho e tá um dia hoje frio e eu não havia reparado, mas hoje é dia de treinamento da Esquadrilha da Fumaça e eles são daqui de Pirassununga, né? Só que eles já fizeram vários movimentos, como é que eu posso falar? Vários o quê? Aqui na cidade. E eles estão muito longe agora. Olha eles treinando lá, ó. Só que a árvore tá justamente na frente, mas tem uma ali, ó. Eu vou tentar ver se eu consigo mostrar pra vocês. Tá vindo pro meu lado. Vamos ver se eu consigo focar. É duro achar, porque o céu praticamente. Deixa eu ver se eu consigo. Tá bem aqui em cima.
mas eu não consigo encontrar ele no céu. Achei. Olha ele aqui, ó. Esse é um dos sete que tá por aqui hoje. Olha lá. Eles ali, ó. Eles ali, ó. Deve estar terminando o treinamento já. Daqui a pouco eles vão embora, certeza. E hoje daria uma gravação boa, porque como o fundo está bem claro, no sentido de mais limpo, né? Mas eu perdi a oportunidade. Como Pirassununga não está longe daqui, eles vão treinar. Depois eles vão embora para casa descansar. Eu estou balançando que eu estou num lugar muito alto. Na verdade, estou em cima de um telhado. Vou tentar ir um pouco mais do lado, para ver se eu consigo. Estou andando no telhado, até meio perigoso. Estão se preparando para fazer um movimento. Olha lá, tá vendo eles lá. Olha lá, tá vendo? Voando três de ponta cabeça e três normal. Mas eles estão muito longe, ainda não parece, mas estão muito longe. Olha, estão olhando assim, parece que estão tão pertinho, né? Lá vou eu pro lado da árvore novamente. Tá três de ponta cabeça, três não. Lá vou eu pro lado da árvore. Vou fazer um corte aqui. E esse fica isolado, não sei qual o motivo, mas ele fica isolado. Virou, fez um movimento e agora vai descer. Pegando velocidade, acelerou, vai dar um looping. Eu acho que é um looping. Às vezes chegar no alto ele se solta. Olha lá como é que ele faz, ó. Olha lá, parece que tá totalmente. Aí desce. E pra ajudar, tá começando a chover.